pouco pra ficar te respondendo. Puta, me mandando diz, finjo que nem tô vendo. Tipo, merda que não vale o tempo que eu tô perdendo. Ué, tá querendo pegar o sotaque do nordestino? Rapariga, tá falando rapariga. Aproveita e rola a boca na cabeça da minha pica. Você é xuxo, tá se achando muito, mas você é muito frouxo. Repito, tu é muito baixo, então tu só vai levar tu. Será que seu brota em Brasil, tu tem coragem de vir no sul? Cadê a porra da tua G48? Cadê? Tu tem 40 quilos, parece até um esmilinguido. Quer inventar de segurar uma, ela vai cair contigo. Coitado, mente consumida pela merda. Fala que nunca mandou uma barra, mas só vive de indireto. E a dedada, hein? Sério que tu acha que passou despercebido? Acho que o mozinho ficou muito contundido. Eu toquei na tua ferida. Uma coisa que fizeram com o cu dessa putinha. Acho que teu pai é o Derek. Te abandonou muito cedo, tu tinha menos de 7. Ele só cortou o cabelo, que era alça de boxe. Tu porta G48, eu porto HK17. Então putinha, não me teste. Tu não pulou, invade as carentes porque não conseguiu. Queria fazer melhor que minha parte, não superou. Tentou gravar umas 10 vezes e todas ficaram a merda. Deve ser por isso que o Red te quicou da tech. Bala clava pra esconder meu crime. Luva esportiva, eu manusei uma alta. Na porra da esquina teve um assassino. E o corpo do tigela na porra de um saco. Quem mandou mexer comigo? Quem mandou mexer comigo? Me fala. Quem mandou mexer comigo? Quem mandou mexer comigo? Quem manda uma porra de uma placa? Todos os meus fuzis têm uma boca. Todas as balas são ponta oca. Lisei na tua testa, tá sabre na sato, porra. Já que tu fala muito na internet, já que tu quer brigar, você vai ter. Puta, eu duvido tu fazer o que tu fala. Então pula no bloco que eu pago pra ver. É isso mesmo, filha da puta. Quer resolver, pula no bloco, caralho. Tu não tem a merda do G48. Tu não é o bandidão. Tu não é porra nenhuma não, mano. Tu é só um drogadinho de merda, tá ligado? Nem tem peso pra segurar a porra de uma arma. Teu lifestyle é baseado na Cacolândia, porra. Ah, não fode.